fecha mais? Não, eu não tenho. Não? Eu não tenho canto nenhum. Batei, correr. Obrigado, bola curta, velho. Barreira na frente da bola rápida. Vamos. Faça a coisa acontecer, gente. Não espere a coisa acontecer, hein? Personalidade para jogar. É uma final pra gente, hein? Mais uma. Força do grupo, rapaz. Ele é oportunidade, tá aí. Deixa a vida lá dentro, rapaziada. Vamos ir pra ganhar o jogo. Olha que eu falo pra vocês, gente. Ele apitou, a coisa vai acontecer. A favor e contra. Ele apitou, a coisa vai acontecer. Fiquem focados no trabalho. Thank you.
importante são os três pontos. É, a gente sabe que é importante dar essa resposta, né? Até mesmo pro professor. É, e para todos confiarem na força do grupo, é um grupo excelente. E hoje mostrou isso aí. Tamo junto. Estreia com gol. Vamos! Vamos! Estreia com gol. Excelente, muito contento, muito contento. Vamos, vamos, torcida gremista. Ah, muito importante. Mais um gol para a minha carreira. Mais uma vitória para o Grêmio. É muito importante, fico muito feliz. Parabéns. Aí sim. Aí é orgulho para todo mundo, né? Joga um time, joga pra caralho. Joga outro time diferente, joga pra caralho. Buscando as vitórias que a gente precisa. Todo mundo bem, todo mundo correndo, todo mundo se ajudando. Precisa falar mais o quê? É só repetir sempre o mesmo discurso e você só depende do que precisa ser feito. Depende de quem entra em campo e quem entra durante a partida. Simplesmente isso. Por que vai bonito? Aquela palavrinha sendo falada por você lá atrás. No futebol, uma palavrinha curtinha muda tudo. Tudo, em todos os aspectos. Chama-se vitória.